Queria dizer que é uma grande alegria recebê-lo aqui em Brasília. O ministro Moreno não só é um chanceler muito competente, que traz a função dele toda uma experiência de setor privado, mas ele é também um chanceler muito querido aqui na região. É uma pessoa que se comunica com muita clareza e, para mim, é um bom amigo, um bom interlocutor sobre toda uma ampla gama de assuntos. O Chile, como vocês sabem, é um país importantíssimo para o Brasil, é o segundo parceiro comercial do Brasil na América Latina. Isso é uma cifra que surpreende, 10 bilhões nos dois sentidos de comércio. É o país com a mais elevada renda per capita hoje em dia na América Latina, de modo que um país de classe média e que tem muito a oferecer também em termos de aquilo que a nossa diplomacia tem buscado muito, que é o aprimoramento científico e tecnológico na inovação. Eu agradeci muito ao chanceler Moreno o apoio que eles nos deram em face da tragédia da nossa base na Antártica, comandante Ferraz. Sem a ajuda chilena não teríamos podido sair daquela situação como saímos. E não apenas isso, o apoio que eles nos deram, mas agora também uma oferta de cooperação intensificada relacionada a temas antárticos e a reconstrução da base, de modo que isso aí vai ser um assunto prioritário da nossa agenda bilateral, um assunto também pode se caracterizar como, de certa maneira, novo, pelo menos pela ênfase que vai receber. Eles têm outras áreas de excelência, como vocês sabem, o maior telescópio aqui no Hemisfério Sul, e também somos sócios nesse empreendimento, são grandes especialistas em matéria de astronomia. Conversamos um pouco sobre a presidência chilena, que já foi assumida, da CELAC, que é a Comunidade de Estados Latino-Americanos do Caribe. A próxima cúpula será em janeiro do ano que vem e vai estar associada à cúpula América Latina-União Europeia, em que eles também querem dar um sentido muito prático, que, aliás, é a característica da diplomacia chilena e do ministro Moreno, com ênfase em investimentos, em cooperação econômica, no que se refere, sobretudo, à América Latina, à União Europeia. E temos uma outra série de assuntos, como nossa parceria em relação ao Haiti, onde o Chile tem exercido um papel muito importante, com sucessivos representantes especiais do secretário-geral das Nações Unidas, assumindo a liderança da interlocução política com o Haiti e nós, enfim, na liderança da presença das tropas das Nações Unidas. Avaliamos um pouco a cúpula de Cartagena, onde nossos líderes estiveram presentes. Enfim, toda uma gama ampla de assuntos e o mais importante é a reafirmação dessa amizade muito grande, histórica e que hoje em dia se atualiza através de novas iniciativas. Estamos planejando um seminário sobre a relação Brasil-Chile no segundo semestre deste ano, que envolverá não apenas interlocutores governamentais, mas o setor privado, mundo acadêmico, representantes da sociedade civil, para pensarmos um pouco também, de maneira criativa, o futuro da relação bilateral. Por favor, chanceler Moreno. Muito obrigado. Espero que castelhano. Muito obrigada, espero que o espanhol seja bem compreendido. Eu gostaria de agradecer ao chanceler Antônio Patriota por este recebimento tão cordial, tão caloroso. Ele já explicou o essencial do que nós conversamos. O Brasil, para nós, é um líder na região. Um país que, além disso, tem uma grande liderança no âmbito global. E pensamos que é muito positivo e naturalmente, o Brasil conta com o apoio do Chile e, na maioria de todas as intervenções que nós temos em conjunto, sempre a posição do Chile e do Brasil foram coincidentes. Então, como podemos trabalhar ainda mais estreitamente e como poder colaborar de forma positiva? Como foi assinalado, pensamos que a palavra integração é a palavra-chave que deverá guiar a atividade do nosso continente para que possamos avançar. E o Brasil e o Chile têm muito o que dizer a respeito disso. Precisamos continuar trabalhando no corredor bioceânico,
para permitir unir os nossos dois oceanos como se fosse apenas um país. Então, há muitos anos que o nosso continente temos estas rotas que ainda não as temos, mas adicionalmente também estamos conversando que o futuro dos nossos países, para que possamos progredir e que sejamos países desenvolvidos, está baseado na ciência, na tecnologia. Então devemos aumentar o nosso capital humano, nossa produtividade, e para isso temos que colaborar nestes campos. Já tivemos a experiência no tema de astronomia, como foi assinalado. O Brasil entrou como sócio também no maior telescópio do mundo, que vai ser construído no Chile, no norte do Chile. Adicionalmente, discutimos que, mais além do que ocorreu na Antártida, e também nós pudemos colaborar, o Brasil conta com toda a nossa colaboração para reconstruir a sua base, mas além disso, acreditamos que aproveitando os conhecimentos e a capacidade científica do Brasil e a condição geográfica privilegiada que o Chile tem, acho que é a porta mais perto da Antártida. Então estamos 800 quilômetros na península, enquanto que o resto dos países estão a 3 mil, 4 mil quilômetros de distância. Temos a única pista de aterrissagem no continente, múltiplas bases. Eu acho que temos elementos para colaborar e fazer ciência em um continente privilegiado como é o continente da Antártica. No tema do comércio, como já foi assinalado, o Chile é um país aberto para o comércio exterior, é um país que tem o maior número de tratados de livre comércio que qualquer outro país do mundo, e nos interessa aumentar as relações comerciais e aprofundá-las com o Brasil. E como eu disse, é um gigante dentro do nosso continente, e aproveitar das vantagens do comércio exterior. Portanto, como ele assinalou durante a conversa, eu acho que no futuro o seminário que ele menciona realmente vai ser muito positivo, porque o Brasil mudou bastante nas últimas décadas e o Chile também mudou bastante e o nosso continente. Então vale a pena pensar qual será a nossa agenda, a nossa posição, a nossa iniciativa para o futuro. Portanto, eu agradeço e me comprometo na participação também, na preocupação e também nos talentos que possamos ter para um bom desenvolvimento deste seminário, que eu acho que vai ser uma semente muito importante para a política exterior. Então, chanceler, uma vez mais, muito obrigado, como ele assinalou. Esta reunião, começamos conversando coisas profissionais e depois vamos criando laços de amizade. Eu agradeço muito pela sua amizade, a amizade deste país. Naturalmente que o meu país vê o Brasil como um grande amigo. Muito obrigada. Não, nós perguntamos. Disciplinado, certo? Disciplinado. Não, vai lá. Bom, eu sei que a posição dos países vizinhos é que existe uma soberania, tem que se respeitar e tudo. Mas o que os senhores diriam para as empresas brasileiras? Lo que diria sobre la cuestión de la Argentina, la IPF. Como usted estaba mencionando la reunión con la Unión Europea y América Latina, sí, para discutir temas comunes, incluso sí. De hecho, de aquí voy a España, así que. Sí, los europeos están diciendo que esto puede volverse una crisis entre América Latina y Unión Europea. ¿Qué consecuencias las medidas argentinas para esta relación? No, y complementando, ¿qué los señores dirían a as empresas que querem invertir? Posso dizer o seguinte, eu não gostaria de falar da medida em particular, uma medida que corresponde ao governo argentino. Nós não temos participação nessas medidas, mas então a nossa posição é a mesma posição que temos de modo geral, ou seja, qualquer ação realizada por um particular ou realizada por um Estado, naturalmente, deve ser conduzida pela lei, pelo Estado de Direito, pelas regras, pelas normas internacionais, pelos tratados que têm os países. Eu acho que esse é o marco com o qual essas coisas devem ocorrer. Nós pensamos que a participação do setor privado
nos diferentes âmbitos da economia, algo muito positivo, de tal forma que buscar a forma pela qual o setor privado possa fazer uma contribuição e a meios para que isso ocorra. Então, no final das contas, é positivo para os países. Então, como eu disse, com relação à medida específica, eu não gostaria de opinar, porque é muito nova, e segundo, porque corresponde ao próprio país da Argentina responder a respeito. E quais são as consequências que isso pode trazer para a relação da América Latina, América do Sul, melhor dizendo, e União Europeia? Enganchando em outra pergunta... Vocês falaram sobre o comércio e eu imagino que vocês falaram também sobre a ameaça contra os vinhos chilenos, a salvaguarda que está em estudo aqui no Brasil. O que vocês pensam? O que diz o governo sobre isso? O Chile é conhecido pelo vinho. Eu acho que ela já deu a resposta. Eu perguntei ao chanceler sobre a sua opinião sobre o vinho chileno. Depois ele deu a sua opinião. Eu acho que não há nenhuma dificuldade nesse comércio do vinho do Chile com o Brasil. Eu gostaria de dizer o seguinte com relação ao Chile. Isso corresponde às normas do Brasil. Há um procedimento. Os produtores de vinho apresentarão seus argumentos, apenas gostaria de dizer algo muito geral. O vinho chileno participa e também é vendido em todas as partes do mundo. Não temos dificuldades nem reclamações de nenhuma parte do mundo, ou seja, não há subsídios, não há nenhum tipo de ajuda particular aos produtores de vinho no Chile. Provavelmente muitos de vocês conhecem como funciona a economia chilena e também já falamos sobre o tema do comércio internacional. Somos um país que já com 55-60% do produto PIB, o comércio, então estamos completamente abertos às importações. A tarifa média é menos de 1%, então praticamente qualquer produto pode entrar. Temos uma excelente relação comercial com o Brasil e eu confio plenamente que as instâncias legais que tem o Brasil, eles, claro, investigarão qualquer coisa que exista e, de fato, encontrarão que o vinho chileno é muito competitivo, livre e nenhuma colaboração externa. Eu acho que hoje os mercados são muito sofisticados. Estávamos falando de países que são diferentes. Em cada país tem uma avaliação diferente em relação aos investidores. Cada país toma suas medidas econômicas. Então, acredito que isso terá um efeito sobre o resto da América Latina. E é o que eu posso dizer a respeito. Comentário rápido para dizer que o tema dos vinhos não apareceu na nossa conversa, nem identifico uma preocupação especial do ministro Alfredo Moreno. O vinho chileno é muito apreciado no Brasil, é 36% das nossas importações de vinho, de modo que o mercado é importante. E investigações técnicas, elas são feitas aqui no Brasil sobre uma série de produtos, segundo nossa legislação e os compromissos internacionais assumidos pelo Brasil, em particular perante a Organização Mundial de Comércio, como os senhores sabem. E sobre a Argentina, eu acho que o ministro Edson Lobão já deu uma declaração, enfim, eu não teria muito o que acrescentar, na mesma linha do que disse o ministro Moreno, é uma decisão soberana argentina. Amanhã deve chegar aqui o ministro Julio De Vido, que acompanha esses temas e tem uma interlocução frequente com o ministro Lobão, costuma visitar também o Itamaraty, e acompanharemos de perto os desenvolvimentos dessa história, que obviamente nos interessa muito. Estamos monitorando a situação, é isso. Mas conversaremos amanhã com o ministro Julio De Vido para conhecermos melhor os detalhes da questão, que, como disse o ministro Lobão e o ministro Moreno, é uma questão soberana interna da Argentina. Muito obrigado. E a relação com a Europa, como fica, ministro? Muito boa. Nossa relação com a Europa é excelente. Nós somos um parceiro estratégico da Europa. Eu não tenho razão para me preocupar com a relação com a Europa. Muito obrigado.